vídeo é um oferecimento de CrowdScores, os resultados ao vivo, notificações instantâneas e você ainda pode conversar com outros usuários sobre o seu time do coração, o Mengão. CrowdScores é gratuito e tem para Android e iOS. Fala aí, galera, saudações rubro-negras, isso aqui é Flamengo! Tô aqui porque eu recebi um vídeo, apesar desse final de semana ser final de semana de folga, de futebol, eu falei pra minha mulher que eu não ia gravar nada, que eu não ia fazer nada, que a gente tinha casamento, tinha um monte de coisa pra fazer, e que eu ia ficar quietinho, mas eu tinha que mandar esse vídeo pra vocês. O meu amigo Serginho, da loja da Nação Rubro-Negra de Friburgo, o famoso Serginho Doce Mania, mandou pra gente um vídeo que o pessoal da Pelada ontem na Gávea fez. Eu tava lá na churrasqueira do lado, não sabia que tava rolando evento, tava curtindo. O Petkovic teve uma falta na Pelada e aí o pessoal botou a GoPro na cabeça e foi lá registrar o momento. E aí é isso aí que vocês vão ver. Vou deixar também as fotos do Serginho aí com a galera lá ontem, que foi homenagem aos 876 jogos do Júnior, do Maestro Júnior com a camisa do Flamengo. E a gente vai ver agora a cobrança de falta de Petkovic aos 44 anos de idade. Pô, não desaprende não, né? Não desaprende mesmo. "43! E se fizer, o Flamengo acaba. E acaba de chegar São Judas Tadeu Maracanã. Vai Pet pra bola. 43. É do Tri. Se fizer, é do Tri. Apitou Pet na bola. Parou. 43. É caixa! Fala aí, meu parceiro. Coisa linda. Recordar é viver. O Pet acabou com você, porra. Do caralho, velho. Do caralho. Caralho, velho. Aê. Então é isso, galera. Muito obrigado. Se inscrevam no canal, acione a notificação, deixe o like. Saudações rubro-negras. Isso aqui é Flamengo. O link para baixar CrowdScores encontra-se na descrição.